Através da gravura em metal, consegui encontrar o meu modo de expressão. É assim que consigo a densidade de um mundo secreto, fechado, particular. A gravura exerce sobre mim uma incrível atração. Pelo seu processo técnico, a variedade de processos, eu estou falando principalmente da gravura em metal, a variedade de processos dentro da técnica da gravura em metal, e você tem dentro disso um mundo inteiro, você pode fazer praticamente o que você quer dentro da gravura em metal. Você pode exercer todas as funções de desenhista, de pintor, tudo, você consegue ser fazendo isso com gravura. Agora acontece o seguinte, o problema da impressão, o problema de você trabalhar com metal, do metal ser um material rígido, que você tem que gravar, você tem que destruir, no fundo, o gravador destrói a chapa lisa, quer dizer, enquanto ele não destrói aquela chapa, ele não está contente. Então é uma luta permanente do artista, do artesão, do gravador, contra um material frio, que você então tenta dar ele toda uma densidade, tenta dar a ele toda uma vivência, toda uma tortura que ele não tem. Ele é uma coisa muito rígida. Além do problema de você ter que enfrentar aquele material que você trabalha, o problema é da impressão, de você passar de uma matriz para um papel, uma técnica, um trabalho. Essa impressão também é muito rica, porque ela te dá volumes, ela te dá relevos, ela te dá granulados. Ela enriquece muito o trabalho, quando você quer que isso aconteça. Senão, de outra maneira, você pode fazer uma coisa muito linear. Mas esse trabalho todo sobre a chapa e depois a impressão da chapa sobre o papel enriquecem muito o papel, enriquecem muito o trabalho, dão uma matéria que dificilmente você encontra em outra técnica. O conhecimento da técnica de gravura é uma coisa essencial ao gravador. Mas, obviamente, com todo e qualquer meio de expressão artística, acho que qualquer arte tem isso, e tem que dominar a técnica e esquecer a técnica. Há muitos anos, a rigor desde 1967, eu venho desenvolvendo um mesmo tema. Caracóis, caramujos, enfim, volutas. Esse mundo eu descobri, eu encontrei, não só no interior dos caracóis. No interior há um grande movimento, um ritmo muito bonito e muito bom. E é nesse caminho que eu sigo há mais de 10 anos, 12 anos, mais ou menos. E durante essa fase toda, eu devo ter feito aproximadamente umas 150 gravuras ou mais. É interessante ver como eles nasceram, como eles surgiram, a primeira aparição do caramujo e a sua transformação ao longo de todo esse tempo.
última fase da minha gravura, eu trouxe os caramujos para dentro de caixas, às vezes no exterior da mesma, se bem que as caixas já tivessem sido abordadas por mim, já tivesse feito várias gravuras com caixas e caramujos há 5 ou 6 anos atrás. O problema da caixa que cai, o problema da caixa que se afunda, é um problema que eu sempre tratei e sobre esse tema eu tenho vários trabalhos. Mas nas últimas gravuras, o caramujo se incorpora à caixa e a caixa passa a ter uma existência mais forte. Não é bem um caramujo, quer dizer, o caramujo me serve de pretexto. Porque há um movimento das coisas, um movimento da natureza, um movimento interno do ser. E esse movimento talvez seja o que mais me interessa. Às vezes eu ignoro o caramujo, às vezes eu ignoro a coisa real, eu passo uma coisa da minha imaginação, eu passo uma fantasia, né? Essa fantasia que eu acho que faz com que fez com que, durante tanto tempo, eu tenha ficado no mesmo tema. Muitas vezes a gravura não tem nada a ver com caramujo, quer dizer, eu estou achando que tem. Né? Mas tem um ritmo dentro dela, né, que me interessa, é um ritmo que é aprofundado e levado, assim, a um termo mais espiritual, me dá uma ideia de uma realidade diferente, um sonho, uma criação, enfim, da mente, uma loucura, talvez.